que maluquice essa história. Porque eu tô rindo de um negócio que seria dramático pra outros animes. Caramba, é tanta cena hilária, todo episódio, você chorando lá de rir. Mas que anos e anos aí tenham passado, com uma tonelada de comédia romântica, alguém ainda consegue vir com uma ideia totalmente inusitada aí e criar um negócio muito divertido. O diretor é outro destaque aqui, o cara é muito bom, é o primeiro anime que ele dirige. Fala, gente, voltamos aí com mais um vídeo, dessa vez falando de Losing Heroines, que é um dos animes mais engraçados da temporada e uma grande surpresa pra mim, porque não dava nada por ele, pelos trailers e tal, tava até curioso algumas coisas, tava fluido os trailers, mas era isso, parecia bem produzido. Mas a história vai ser interessante? Pelo que dizia a sinopse, não achei nada demais. Só que aí eu fui ver o episódio 1 e minha nossa, eu chorei de rir o negócio inteiro. Essa diaba aí é mega carismática, é um negócio absurdo. Como vocês vão ver aqui ao longo do vídeo, vou mostrar vários exemplos, obviamente, mas... Cara, que anime divertido! Eu fiquei, não, só episódio 1. Isso aqui é propaganda enganosa, não é possível que vou conseguir manter esse ritmo. Conseguiram! O episódio 2 foi mega engraçado também, eu acho que até mais engraçado que o primeiro, conseguiram isso. E depois veio o episódio 3, também hilário, o episódio 4 fechou bem um negócio lá. Eu vou dar uma geral aqui das minhas impressões, mas... Até agora, muito, muito bom. E nesse vídeo aqui eu vou explicar o que eu tô achando tão legal nesse anime até agora. Como sempre, quem puder, apoie o canal, vire membro. Tem vídeos extras toda semana, já tem mais de 900 acumulados, e você ainda ganha acesso ao chat exclusivo dos membros no Discord, a partir do Plus, onde você tem acesso a mim o dia inteiro. E o mais importante, você vai estar apoiando mais no meu trabalho, então quem já é membro, muito, mas muito obrigado. E quem não puder, só dá um like aí, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. E bom, gente, vamos lá. Eu acho que a melhor forma de vender esse anime é vocês vendo os cortes que eu fiz dele. Caso que eu vou comentando pros membros toda semana. E ele tem tanta cena divertida, tanta cena engraçada, que acaba dando um bando de cortes que eu coloco lá no canal de cortes. Então, o pessoal que tá acompanhando aquele canal já deve, no caso, ter uma noção perfeita aí do quanto eu tô me divertindo com esse anime. Olha o início. Olha, parece aquelas tramas de novela. Ela vai embora pra outro país e tal. Lá. Parece realmente uma heroína de novel. Ela vai voltar pro país dela e tal. Você tem que fazer alguma coisa. Ele parece o protagonista da história, mas o protagonista é outro cara. Bom, ela foi legal até, tipo, ela gosta dele, mas mandou ele ir até outra que ela sabe que ele tá apaixonado, que é a que veio da Inglaterra aí. E ninguém ligando, tipo, é só elas gritando ali, ninguém dando bola, só o protagonista que notou. Vou fingir que não vi nada. Mite mino furio si. Masaka. Sonna koto. Aquilo ali é o copo dele. Eu faço essa coisa triste, desesperada, tipo, terrível. Ela quer quase que um beijinho direto do cara. Então pegou o copo dele e quer beber no canudinho ali, só pra... Como se estivesse dando um beijo indireto nele. Meu Deus, fez e a cara dela chorando aí. Meu Deus, que coisa horrorosa. Vergonhei, velho. Exatamente, tô falando na cara do protagonista. A gente já começou bem. Caramba. Olha, dá uma olhadinha. Que bosta, hein? Agora que ela notou que tinha alguém olhando. Muito bom. A cara dela tá ótima. Vomitou tudo. Só deu pra um nariz, credo. Começou a dar uma dessa, né? Eu já dá pra rir um bocado. Como eu falei, o melhor jeito aqui de demonstrar esse anime é com cortes. Então vai ter bastante cortes dele nesse vídeo. Porque é melhor do que eu ficar narrando aqui pra vocês. Qual é a graça de eu narrar uma cena engraçada? É mais legal mostrar dessa forma aí, eu acho, pelo menos. Mas basicamente o começo da história é essa louca aí, no caso, mandando o cara que ela gosta atrás de uma outra garota. No caso, que ele ama de verdade. E eu achei muito interessante como, já olhando ali, pô, eles parecem os protagonistas da história dessa bodega. Eles têm os jeitões de protagonista. E a história foi desenvolvendo exatamente dessa forma. Se você olhar a opening, o que ela faz? Ela destaca os casais que deram certo ali. E são casais meio que protagonistas de história. Cada um é como se fosse protagonista, o casal principal de uma história diferente. Enquanto a gente está acompanhando os coadjuvantes. É basicamente essa a temática aqui. O protagonista tem a maior cara de coadjuvante, amigo do protagonista, não tem? E as outras heroínas são as rejeitadas pelos protagonistas que tem ali, por assim dizer. Então, a história se foca nos coadjuvantes de uma comédia romântica, só que com três casais diferentes ali. E aí a gente vê cada uma das heroínas rejeitadas de um desses casais, que perdeu o cara pra uma outra garota, que é legal também, os outros casais são bacanas, no caso, são gente boa. Não é aquele negócio, ah, são vilões e tal, elas são as boazinhas. Não, elas são legais também, mas o cara gosta de outra, e é isso. E a gente fica acompanhando a vida hilária lá delas resmungando, no caso, as dores delas.
Não conta, né? É exatamente o que eu tava falando. Essas promessas de infância, quando eu tô muito nova, não conta, pô. Tipo, ele tá traindo ela, mas eles não namoram nem nada. A garota acabou de ter 22. Tipo, você não conta que você estivesse me traindo? Pô, eles não têm nada, são amigos. Ah, exatamente, vocês estão juntos. Eu tô doido piscando em batata também, nossa senhora. Muito louca essa garota. Tá muito legal as expressões e tal. Ela com essas batatas em cada dia, meu Deus do céu. Se aquela vaca leiteira não tivesse entrado na cena. Deus do céu. Ela reclama, chora, ainda que enfia batata na boca, mas que doideira. Olha, heroína louca pra caralho, mas muito engraçado. Deixou ele comer uma batata, ela comeu tudo. Bem simpático, carismático. E aí depois disso, ela tá em dívida com ele. Porque ele pagou as coisas todas pra ela lá, ela tava sem dinheiro. E pra pagar ele, ela começa a fazer marmitas pra ele. E as sessões deles de marmita também são muito divertidas. Pelo menos ele negado de, ah, só pro garoto pedir e tal. Não, ele quer o dinheiro de volta. Ele teve que bancar aquele dia lá. Eu tô adorando essa personagem. Deus do céu, agora tá com um psicopata. Coitada, a cara dela. Ela de vela ali, contra os dois, ficou tudo romântico. Nossa senhora. Muito engraçado essa garota. Ela tá hilária pra caramba. E bom, nesse episódio o mesmo já apresenta uma outra heroína também rejeitada, só que ela não sabe disso ainda. Ela vai descobrir depois, em uma cena... Bom. A outra tá shippando eles. Ficou muito boa. A live muito bom, tudo em câmera lenta aqui. Começou com ela aqui, a carinha dela. Tipo ela o quê? Como é que é? Ela levou um susto absurdo, a cara dela nem bateu, tipo, ela fez a cara contrária, só pra tentar disfarçar, basicamente, foi ótimo ali. Tipo, o negócio quebrando, tipo, o adulto quebrando. O protagonista, olha lá, ficando com a cara, o olho todo arregalado. E, olha lá, tudo em câmera lenta, repetindo, dando eco. Cara, que direção boa, porque isso aqui não tem, obviamente, no material original. Ah, ficou lá, ecoando pela sala, ele falando que eu tenho namorado várias vezes, quando tudo aconteceu em câmera lenta. Não, isso aqui é tudo pura criatividade da direção. Cara, que foda. Como eles deram um plus na cena, tipo, uma cena que poderia só sair... Nossa, tipo, ele falou isso, mas eles deram todo um impacto na cena, adicionando todos esses efeitos, tanto do eco. Olha lá, o eco reverberando, e ao mesmo tempo vai mostrando a reação devagarinho de cada um, tudo em câmera lenta. Muito legal. Então, mais uma rejeitada numa cena meio dolorosa até de assistir, mas muito bem dirigida. Porque ela gostava do cara e tal, viu o cara saindo com outra garota, mas não tinha manjado ainda que os dois estavam namorando, ninguém sabia, na verdade. E bom, tem a terceira heroína, que teve destaque até agora, que é uma outra que, bom, essa não criou-se uma simpatia tão grande inicialmente com essa garota aí. Olha lá, ela é caidinha por ele. Mas tem a amiga de infância. Olha lá, ela não tava com cara de que tava gostando não, mas a amiga de fé tira a mão dela. Só pode botar a mão em mim, basicamente isso. Olha lá, ela deixou a cara, eu não odeio quando me toca, tipo, é ele, pelo menos. Ah, mas a relação desses dois também é divertida. Eu tô torcendo muito mais por ela. Essa aí realmente é doidona por ele. Olha lá, infelizmente o caramba, você gosta dele, safado. Olha lá.
Somos fãs. Infelizmente somos inseparáveis. Não, você gosta disso. Tava até com ciúme lá dele fazendo carinho na cabeça da outra. Daqui ficou boa. Basicamente ativou esse lado dela, porque ela, na verdade, falou a mesma coisa que ela falou quando traduziram da outra vez como destruidora de lares. Lembra que ela falou que tinha. Existem as amigas de infância e as destruidoras de lares. Então essa aqui é uma destruidora de lares. Porque, só que agora traduziram como talarica. Ficou legal também. Porque, basicamente, ela tá do lado da amiga de infância, assim, porque ela é amiga de infância, que foi deixada pra trás pela outra lá. Então ela simpatizou com essa, não com a outra, que também tá interessada no cara. Por isso que meteu. Essa parte ficou muito boa. Talarica. Ficou muito boa essa parte. E a musiquinha ainda por trás, repara na musiquinha. Olha lá, a música é sinistra quando ela passa a cara. Muito boa. Quando ela descobre que a outra é amiga de infância, essa aqui tá interessada. Talarica. Muito bom. Caramba, é tanta cena hilária, todo episódio, você chorando lá de rir, com a desgraça das heroínas, porque na verdade, você tá vendo um bando de garotas se dar mal, e tá achando graça disso. É isso que mais me deixa. Cara, que maluquice essa história, porque eu tô rindo de um negócio que seria dramático para outros animes. E é isso que eu gosto de exaltar. Sempre que o pessoal começa a achar, nossa, já usaram tudo em comédia romântica, não tem mais o que criar, no caso, comédia romântica por si só é clichê, no caso, tinha que acabar com esse gênero, porque ninguém aguenta mais, é sempre a mesma coisa e tal, e vem um autor e inventa isso. Você conhece uma outra comédia romântica, onde os focos da história estão em heroínas rejeitadas, e os casais que parecem, lembram mais protagonistas, os casais principais, são os coadjuvantes da história? É um negócio totalmente anormal. Isso que eu achei muito legal, tipo, uma ideia criativa, uma ideia nova. Então, por mais que anos e anos aí tenham passado, com uma tonelada de comédia romântica, alguém ainda consegue vir com uma ideia totalmente inusitada aí e criar um negócio muito divertido. E o mais legal aqui é a direção, que tá fantástica, ela melhora tudo que é cena. Olha a cena do trailer. Nossa, bonitona a cena. Trilha sonora por trás ainda, ficou legal. Olha lá, ali ele viu nela realmente uma heroína de novel. Com cabelo voando e tal. Tem a cena clássica, obviamente. Bonita a cena. Olha lá, ela chorando. As lágrimas ali. Eita. Aí ficou bem triste a cena. Nossa. Ela não consegue superar ter perdido o amigo de infância dela para outra. Aí saiu da comédia e ficou um negócio bem mais tristinho. Da expressão e tal. Olha lá. Agora finalmente tá batendo nela. O diretor é outro destaque aqui. O cara é muito bom. É o primeiro anime que ele dirige. E eu vou ficar de olho nesse cara, porque ele tem talento. Que mãozinha! Então, a dinâmica da história já é meio diferente. E ele consegue elevar tudo isso com uma direção boa, com uma visão boa pra história. E muita fluidez também. Tem várias cenas fluidas. Algumas nem precisa. Então, outra coisa que chama muita atenção. Bonitinha, assim, ele não aguenta correr com ela, não. Ele não é atlético. Mas ficou legal a cena. Fluida pra caramba, ó. Tudo é fluido nesse anime, olha só. Olha lá. Até ele tropeçando é bem feito. Cara, esse anime tá muito bem produzidinho. Coitado, cara. Ela rindo também, ficou super natural. Bem legal a cena. Bem feitinho. Olha lá, ela querendo. Ficou muito bonitinha a cena. Ela querendo ajuda pra levantar. Pô, cara, você tá tendo a chance. Não. Se bem que eu shippo você com a de cabelo azul atualmente. Mas essa aí tá dando uma chance aí pra. Quem sabe você virar um potencial romance dela. Tem que tá perdendo a chance. Você é bem. Como ela já falou, é bem avoado, basicamente, não notou. Mas essa aí parece que tá de olho nele. E óbvio, tem as partes sérias. Essas garotas aí, no caso, meio que levam os foras e tem que superar esse negócio todo. E isso não é do dia pra noite, isso leva algum tempo. Então tem um trabalho que eles vão fazendo em cima disso também. Bom, ela tá basicamente assimilando fora ainda que levou. E tá correndo pra espairecer a mente. Ó, giro de câmera. Cara, eles estão mandando muito bem. Ó lá, e ela ainda até a câmera nessa cena pra encerrar com o título do episódio. Cara, a direção desse anime tá muito boa. Então não é só comédia, tem uma história ali sendo desenvolvida, é isso que eu queria passar também, e as heroínas estão aí tendo que superar, no caso, essas rejeições aí.
E aí fica a dúvida, pô, ela se apaixonar pelo protagonista é uma possibilidade. Ele, inclusive, é o mais sem graça da obra. As heroínas são hilárias, divertidas pra caramba. O personagem principal seria o único ponto fraco da obra até agora. Porque ele tá lá, ele existe, ele é ok. Tipo, ele não é um personagem necessariamente, ah, é horrível e tal, não. Mas ele não é aquele personagem que tem um diferencial. Ele não é aquele personagem que dá orgulho, aquele protagonista que dá orgulho. Eles são raros, inclusive. Aí ele é mais um protagonista clichê de comédia romântica mesmo. Mas é pra ser assim porque ele é um coadjuvante. A gente tá acompanhando a história de um coadjuvante, por assim dizer. Em foco. E bom, tem um protagonista lá da história da Rússia que não se compara. Aquele lá é muito superior, mega sincero e tal, adorei. Então, eu não vou vender um negócio errado aqui pra vocês. Se vocês querem aquele protagonista dar orgulho, aí é o anime da Rússia. Aqui a proposta é totalmente diferente, não tem o protagonista daqueles. Mas tem heroínas super divertidas e a história é super divertida e o protagonista consegue se encaixar no meio disso. E você torce que ele fique lá com a garota de cabelo azul, mesmo que ele vá à falência se acontecer isso, porque, Deus do céu, o que ela adora botar as coisas na conta dele. Inclusive, no episódio 4 tem várias cenas hilárias deles, porque estão pensando que eles são um casal no colégio e tal, que gera algumas cenas que eu já não vou mais spoiler. Aqui tem os cortes disso também no canal de cortes, mas já tá bom de corte por esse vídeo. Vocês já pegaram a ideia da história? Se vocês não gostaram da história até aqui, nada que eu botei até aqui, eu não acho que mais cortes vão convencer vocês. O ponto é que o episódio 4 é um pouco mais sério. Se resolve até algumas situações românticas aí da história e se fecha melhor algumas relações aí que foram criadas durante os primeiros episódios. Então, como eu falei, tem toda uma história sendo desenvolvida ao mesmo tempo. Tem partes mais sérias também. Só que não virou um episódio inteiro de dramalhão. Tem as partes cômicas até nesse episódio, só que tem um negócio mais sério lá e parece que vai virar um dramalhão, mas aí rapidamente é resolvido. No caso, em cerca de 5 minutos consegue resolver as tretas lá e aí não tem drama nenhum e acaba bem, acaba divertido, episódio leve e dá vontade de ver mais, você fica dizendo, cadê o próximo? Então olha, muito legal esse anime até agora, super divertido e é diferente. Basicamente o que eu gostei aqui é que é uma pegada meio diferente com uma direção muito boa. Então tá aí, tem duas comédias românticas super divertidas essa temporada. Uma delas é a da Russo, que tem protagonista, né, que dá orgulho, que é uma raridade, então mais um diferencial aí. E ambas têm heroínas super carismáticas, tanto lá da Russo quanto essa outra obra também. Só que a pegada é diferente, porque aqui a gente tá vendo heroínas que se dão mal e a gente, no caso, vendo comédia sendo criada em cima disso, que é muito doido. Mas tá muito divertido de assistir. Então, quem não tá vendo ainda, recomendo a dar uma chance. Se não gostou de nada que eu mostrei nesse vídeo e tal, aí deixa pra lá. Aí não é pra você, tudo bem, faz parte. Comédia é um negócio muito pessoal. Mas se gostou de alguma coisa, se interessou por alguma coisa, dá uma chance aí que você pode se surpreender. E bom, gente, é basicamente isso. Fico por aqui, se gostaram do vídeo, deem um like, compartilhem. Se inscrevam no canal, quem não se inscreveu ainda, apoie o canal quem puder, vire membro. E eu vejo vocês no próximo vídeo.